E aí, pessoal, gostaram da dança? Muito legal, né? Agora, nós vamos fazer uma atividade muito legal, mandando esse mosquitinho show pra lá. Combinado? Olha só, o que que a gente vai usar nessa atividade? Nós vamos usar tinta guache, pincel, vamos usar cola e duas folhas de sulfite, assim, grudadinha, pra ficar bem legal. Mamãe, você vai pegar a mão da criança, né? Vai passar a tinta e vai colar, né? Aqui, do jeito que tá o cartaz, tá bom? Só isso. Então, vai ficar o cartaz desse jeito. E no meio, você vai escrever a palavra. Olha só. Show, tengue. Você viu? Que legal! Olha como ficou lindo o nosso cartaz. E aí, gostaram? Tchau, até a próxima aula!